Queridos irmãos e irmãs, hoje gostaria de convidar você para um momento de fé, entrega e cura diante do Espírito Santo. Nesta oração, vamos pedir consolo para o coração cansado, esperança para a alma abatida e cura para as feridas que só Deus conhece. Há momentos em que tudo parece pesado demais, mas é justamente nessas horas que o Espírito Santo se aproxima de nós, com sua ternura e poder restaurador. Que você sinta durante essa oração o toque suave e profundo do amor divino, renovando cada parte do seu ser. Sabemos que a vida pode nos ferir de muitas formas: perdas, dores invisíveis, angústias que sufocam o peito. Mas a promessa do Espírito Santo é clara: Ele é o Consolador. Hoje, mais do que palavras bonitas, oferecemos uma oração sincera, feita com o coração aberto, para que você sinta a presença real de Deus, aí mesmo onde está. Respire fundo, solte suas preocupações por um instante e permita que essa oração te envolva. Você não está sozinho. O Espírito Santo está aqui conosco. Agora, escreva aqui nos comentários de onde você está nos assistindo. É muito bonito ver como essa corrente de oração chega a tantos lugares. Aproveite também para dedicar essa oração a alguém especial que esteja precisando de cura e consolo. E compartilhe conosco seus pedidos de novos temas para orações. Sua participação torna esse espaço ainda mais vivo e cheio de fé. Se você acredita nesse propósito, nos ajude a manter este canal de oração ativo. Torne-se um membro do canal, inscreva-se, deixe seu like e ative o sininho para não perder nenhuma oração. Cada gesto seu fortalece essa missão de espalhar amor, fé e esperança. Oremos. Ó Espírito Santo, fonte de toda paz, hoje me coloco diante de Ti com o coração ferido e cansado. Há dores que não consigo explicar, mágoas que se escondem até de mim mesmo e somente Tu conheces a profundidade do que carrego na alma. Cura em mim aquilo que ninguém vê. Toca com Tua suavidade divina as regiões da minha vida onde já não há força para seguir. Tua luz é bálsamo, Teu sopro renova, Tua presença consola. Em meio à minha fragilidade venho pedir: restaura-me por dentro, faz morada em mim e retira toda a sombra que ainda permanece. Estou aqui de peito aberto, esperando por Tua ação silenciosa e poderosa. Ó Senhor, socorre meu interior com Tua paz que não se explica. As aflições que me cercam roubam a serenidade e me fazem duvidar de mim mesmo, mas Tua mão segura pode me levantar. Sabe, Senhor, às vezes penso que não vou suportar mais um dia, mas lembro que Tua força se manifesta em minha fraqueza. Entrego agora as tempestades que me agitam e Te peço que sejas meu abrigo. Transforma minha inquietação em confiança, meu medo em fé viva. Toca os recantos escondidos, onde se acumulam as tristezas do passado, e limpa toda a raiz de sofrimento que insiste em permanecer. Senhor da esperança, quantas vezes fechei os olhos tentando fugir da dor, mas ela ainda me seguia como sombra. Hoje não quero mais fugir, quero enfrentá-la ao Teu lado. Não me deixes lutar sozinho, pois sem Ti sou frágil, pequeno, perdido. Quero segurar Tua mão como quem confia plenamente, mesmo sem entender. Que Tua presença amorosa me envolva e aqueça meu coração ferido. Derrama sobre mim a coragem que vem do alto, aquela que não teme o dia de amanhã, porque sabe que Tu vais adiante, preparando caminhos. Ó Deus que tudo pode, cura minhas emoções quebradas. Retira de mim toda lembrança que fere, toda saudade que pesa, todo sentimento que paralisa. Tu és o Deus da restauração, que devolve a vida onde só há desânimo. Reconstrói em mim a confiança, reacende minha esperança, realinha meus passos. Não quero mais viver sob o peso do que já passou. Desejo caminhar de novo, com leveza e gratidão. Sustenta-me com Teu amor constante, renova minha alma cansada. Dá-me um novo olhar sobre a vida, um novo fôlego para continuar. Ó Espírito de Deus,
Clamo por teu consolo nos momentos em que a solidão aperta. Quando me sinto incompreendido, quando as palavras dos outros me machucam, quando não encontro refúgio em lugar algum, que eu encontre tudo isso em ti. Tu és minha companhia fiel, aquele que escuta mesmo o silêncio, que entende até o que eu não sei dizer. Abraça-me nessa hora com teu carinho eterno, enxuga minhas lágrimas com tua presença serena. Quero repousar em ti como quem encontra finalmente o lar seguro. Ó divino amigo, apaga da minha memória as marcas do abandono, as ausências que deixaram buracos na alma. Tu que jamais me deixas, preenche os vazios deixados por quem não ficou. Ensina-me a aceitar as perdas com maturidade, sem endurecer o coração. Faz-me compreender que não estou só, que há propósito mesmo na dor. Que tua presença em mim seja mais real do que qualquer ausência. Mostra-me que o amor verdadeiro não me falta, porque habitas em mim com fidelidade. Ó Santo Consolador, visita minha história e toca nos episódios que ainda doem. Não quero mais carregar traumas como cicatrizes abertas. Que tua mão curadora vá até o início da minha dor e refaça tudo à luz do teu amor. Leva-me a perdoar quem me feriu e também a perdoar a mim mesmo pelos erros que cometi. Retira toda a culpa, toda a vergonha, toda a autossabotagem. Conduz-me pelo caminho da reconciliação interior, onde a paz floresce de dentro para fora. Ó Senhor da vida, devolve-me a alegria simples dos dias comuns. Ensina-me a valorizar os pequenos momentos, a perceber tua presença nos detalhes. Muitas vezes fui tomado por um vazio inexplicável, uma falta de sentido que me tirava o gosto pela vida. Mas agora peço-te, reaviva meu coração. Dá-me um novo ânimo, uma nova visão, que eu descubra beleza até nos dias difíceis, porque sei que estás comigo. Restaura minha capacidade de sonhar e acreditar no bem. Ó Espírito de ternura, sopra sobre mim tua leveza. Há dias em que tudo em mim pesa, os pensamentos, o corpo, o passado. Mas tu és o vento que refresca, que traz novo tempo, que remove a poeira da alma. Sopra sobre minhas preocupações, leva embora a ansiedade, desfaz os nós da inquietação. Que eu sinta tua presença como brisa suave, como abraço que me sustenta. Vem, Espírito Santo, e realiza em mim o milagre da paz verdadeira. Ó Deus que conhece cada lágrima, acolhe minhas dores silenciosas. Há sofrimentos que escondo até de mim mesmo, mas tu vês tudo. Tu sabes o quanto dói sorrir por fora, quando tudo está despedaçado por dentro. Vem, Senhor, senta-te ao meu lado e permanece comigo. Não preciso de muitas palavras, só de tua presença. Transforma minha dor em oração, meu pranto em louvor, minha angústia em confiança. Fica comigo nesta travessia e mostra-me que há esperança no meio do caos. Ó Senhor compassivo, sustenta minha mente nas horas em que os pensamentos parecem se tornar inimigos. Às vezes o medo me paralisa, outras vezes a tristeza me invade de repente e me vejo perdido entre lembranças e incertezas. Venho a ti com tudo isso, sem esconder nada, pedindo que toques meu interior com tua luz. Dissipa a confusão que me cerca, traz clareza onde há dúvida, serenidade onde há aflição. Ensina-me a confiar em tua direção, mesmo quando o caminho parece escuro. Tu és minha rocha, meu refúgio em meio às tempestades da mente. Ó Espírito de verdade, liberta-me dos pensamentos que me afligem e que não vêm de ti. Quebra as correntes das ideias negativas, das crenças limitantes, das mentiras que um dia acreditei sobre mim. Renova meu entendimento com tua sabedoria, lava minha mente com tua paz. Ensina-me a ver com os olhos da fé, a pensar com esperança, a lembrar com gratidão. Que minha mente se torne um lugar onde tu habitas, onde tua palavra faz morada, onde tua luz nunca se apaga. Toma meus pensamentos, guia minhas decisões. Ó Deus de bondade, guarda meu coração das mágoas repetidas. Não deixes que a amargura crie raízes em mim, nem que o ressentimento apague a luz que tu colocaste no meu ser.
Se houver ainda feridas abertas causadas por palavras duras ou gestos de rejeição, vem agora com tua cura restauradora. Não quero viver preso ao passado, nem permitir que a dor defina meu presente. Ensina-me a perdoar de verdade, a liberar quem me feriu, a libertar também a mim mesmo. Só com tua graça posso seguir leve e inteiro. Ó Senhor, que vê além das aparências, acolhe minha fragilidade. Quantas vezes tentei parecer forte para não preocupar ninguém, escondendo meus próprios limites. Mas diante de ti não preciso fingir, pois tu me conheces por inteiro. Sabe o que me pesa, o que me cansa, o que me paralisa? Por isso venho como estou, sem máscaras, sem defesas. Entrego-te minhas limitações, minha humanidade, minhas quedas. Reveste-me com tua força, ensina-me a depender mais de ti do que de mim. Tua graça me basta. Ó Espírito Santo, toca meu corpo também com tua unção de cura. Se há doenças, inflamações, dores crônicas ou desconfortos persistentes, coloco tudo em tuas mãos poderosas. Tu és o Deus que criou cada célula do meu ser, que conhece o funcionamento do meu organismo melhor que qualquer outro. Por isso te peço, restaura o que está em desequilíbrio, fortalece o que está fraco, retira tudo aquilo que não vem de ti. Que minha saúde seja renovada, que meu corpo responda à tua presença, que eu viva com mais disposição e ânimo. Ó Deus presente, visita meu sono. Nos momentos em que a noite se aproxima e o silêncio revela minhas inquietações, peço que sejas meu descanso verdadeiro. Que todo medo do escuro, toda insônia persistente, toda lembrança que atrapalha meu repouso sejam tocados por ti. Que teu espírito embale meu sono com serenidade e segurança. Guarda meus sonhos, protege meu coração até o novo amanhecer. Que eu acorde renovado, sentindo que estive em teus braços durante toda a noite. Ó Senhor que acolhe os exaustos, alivia o peso das minhas responsabilidades. Em meio a tantos deveres e pressões, às vezes sinto que não consigo dar conta de tudo. A rotina me esgota, as cobranças me desgastam e até o que antes me dava alegria parece perder o sentido. Venha em meu socorro, dá-me equilíbrio, sabedoria para priorizar, coragem para dizer não quando preciso. Ensina-me a cuidar de mim sem culpa, a respeitar meus limites, a valorizar o que realmente importa. Ensina-me a descansar em ti. Ó Espírito de amor, cuida dos meus relacionamentos. Onde houver distância, aproxima. Onde houver conflito, pacifica. Onde houver frieza, reacende o carinho. Peço por cada pessoa que faz parte da minha vida, principalmente aquelas com quem tenho dificuldade de conviver. Que eu seja instrumento de reconciliação, ponte de entendimento, voz que edifica. Que tuas palavras sejam mais presentes na minha boca do que minhas reações impulsivas. Molda meu jeito de amar. Transforma meu modo de lidar com o outro. Ó Deus fiel, ajuda-me a lidar com o tempo. Às vezes tenho pressa para ver mudanças, outras vezes me perco no passado que não volta mais. Ensina-me a viver o presente com sabedoria e fé. Que eu aprenda a esperar com paciência aquilo que ainda não chegou, sem perder a esperança nem me desesperar. Que eu saiba olhar para trás com gratidão e para frente com confiança. Tu estás comigo em cada instante, por isso quero viver com mais entrega e menos ansiedade. Ó Senhor do impossível, fortalece minha fé. Nos dias em que tudo parece dar errado, quando a oração parece não surtir efeito, quando o silêncio parece tua única resposta, ajuda-me a permanecer firme. Que eu não desista de te buscar, que eu não me afaste do teu amor. Sustenta-me com tuas promessas, lembra-me de tuas maravilhas. Renova em mim o desejo de crer, mesmo sem ver. Não deixes que a dúvida me afaste de ti, mas transforma minha incerteza em confiança profunda. Ó Espírito Santo, quebra os grilhões da insegurança que me prendem. Em muitos momentos, sinto que não sou o suficiente, que não tenho valor, que não mereço o amor ou a atenção de ninguém. Mas tua voz me chama pelo nome. Tua presença me confirma que sou amado, escolhido, cuidado. Apaga de mim toda imagem distorcida sobre quem sou.
Ensina-me a me ver como tu me vês. Alguém digno, precioso, com propósito. Que tua luz dissipe todas as mentiras que se instalaram em minha mente. Refaz minha identidade em ti, ó Deus de ternura. Consola os vazios afetivos que habitam meu peito. Há espaços que ninguém preencheu, carências que se acumularam com o tempo, marcas deixadas por amores mal vividos ou ausências dolorosas. Entrego-te agora cada buraco em minha alma, cada lágrima que já caiu por não me sentir amado de verdade. Preenche com teu amor eterno aquilo que faltou nos relacionamentos humanos. Ensina-me a me amar como tu me amas. Cura minhas carências para que eu ame com liberdade e não com medo. Ó Senhor da restauração, visita minha história familiar. Entra nos laços de sangue que me formaram e transforma tudo o que precisa ser curado. Se houver heranças de dor, padrões repetitivos, conflitos não resolvidos, toca com tua mão poderosa. Traz reconciliação onde houve divisão, verdade onde houve silêncio, compaixão onde houve dureza. Tu és o Deus que reconstrói famílias, que restaura vínculos quebrados. Faz morada nos nossos lares, Senhor, e transforma nossas casas em refúgios de paz e amor. Ó Espírito de sabedoria, guia minhas escolhas. Em meio às muitas vozes que me cercam, nem sempre sei o que fazer, nem qual caminho seguir. Tantas decisões a tomar, tantas dúvidas a vencer, tantos caminhos que parecem bons, mas podem me afastar de ti. Por isso, coloco diante de ti cada plano, cada projeto, cada intenção do meu coração. Ilumina com tua luz divina o que está oculto. Confirma com tua paz aquilo que vem de ti. Que minha vontade se alinhe à tua, e que eu aprenda a dizer sim ou não com confiança. Ó Deus de misericórdia, liberta-me do orgulho que impede meu crescimento. Mostra-me onde preciso mudar, onde preciso ser mais humilde, onde minha resistência tem travado teu agir em minha vida. Muitas vezes quero controlar tudo, resolver tudo sozinho, achar que sei o que é melhor. Mas hoje reconheço, preciso de ti em tudo. Ensina-me a escutar mais, a obedecer mais, a confiar mais. Que eu saiba reconhecer meus erros sem medo, pedir perdão com sinceridade e recomeçar quantas vezes for necessário. Ó Senhor que renova todas as coisas, toca minha área financeira. Tu sabes das minhas necessidades, das contas que se acumulam, das limitações que enfrento. Não te peço riquezas, mas provisão digna, sabedoria para administrar o que recebo e generosidade para repartir. Que eu aprenda a viver com contentamento, sem invejar o que não tenho, sem medo do amanhã. Abre portas de emprego para quem busca, oportunidades para quem precisa, soluções para quem se sente sem saída. És o Deus que provê. Ó Espírito que conduz, ensina-me a viver na tua presença, mesmo nas pequenas coisas. Que eu não te busque apenas nos momentos difíceis, mas também na rotina, nas decisões simples, nas pausas do dia. Que minha vida se torne uma oração contínua, uma caminhada contigo. Que eu perceba a tua mão nas coisas mais comuns, que eu não me esqueça de agradecer, que eu tenha prazer em estar contigo em todos os momentos. Tu és meu companheiro constante. Ensina-me a ser também constante contigo. Ó Deus que consola, visita os corações enlutados, principalmente aqueles que perderam alguém que amavam profundamente. A dor da perda é aguda, inesperada e muitas vezes paralisante. Tu és o Deus que recolhe as lágrimas, que segura as mãos trêmulas, que acalma a alma que grita de saudade. Oferece teu ombro seguro aos que choram, tua presença acolhedora aos que sentem um vazio insuportável. Que teu amor vá além da ausência e traga consolo. Tu permaneces quando tudo parece ter ido embora. Ó Senhor de justiça, visita as situações em que fui injustiçado. Tu conheces as vezes em que fui mal interpretado, esquecido, acusado sem motivo. Sabe o quanto doeu ouvir palavras duras ou ser alvo de julgamentos sem poder me defender. Mas não quero viver preso ao desejo de vingança, nem alimentar raiva no coração. Entrego a ti tudo isso. Sei que tua justiça não falha,
que teu tempo é perfeito. Ajuda-me a seguir com dignidade, a perdoar de verdade, a não deixar que a amargura roube minha paz. Ó Espírito de verdade, purifica minha boca. Muitas vezes falei demais, feri com palavras impensadas, reclamei quando deveria ter agradecido, julguei quando deveria ter silenciado. Ensina-me a falar com sabedoria, a escolher bem as palavras, a ser instrumento de edificação e não de destruição. Que minha fala seja leve, clara, cheia de graça. Que eu saiba o momento de calar, o momento de confortar, o momento de repreender com amor. Que minhas palavras reflitam teu espírito em mim. Ó Deus de infinita bondade, acalma as tempestades emocionais que se levantam dentro de mim. Às vezes, sou tomado por sentimentos que não compreendo, por reações que me assustam, por medos que não têm nome. Mas tu conheces cada parte do meu ser e sabes de onde tudo vem. Peço-te que entres nesses lugares ocultos do meu coração e traga ordem onde há confusão, paz onde há conflito e direção onde tudo parece perdido. Quero ser emocionalmente livre, equilibrado, fortalecido por tua presença constante. Ó Espírito de paz, vem habitar nas minhas relações de amizade. Às vezes me sinto sozinho mesmo cercado de pessoas. Outras vezes me afasto com medo de me machucar. Ensina-me a ser verdadeiro, a confiar de novo, a oferecer e receber apoio com leveza. Livra-me das amizades tóxicas, mas também da solidão que isola. Quero ter pessoas ao meu lado que me aproximem de ti, que caminhem comigo com sinceridade. Que minha presença também seja luz para aqueles que se aproximam de mim. Ó Senhor, que conhece os desejos do coração, visita meus sonhos e projetos. Às vezes tenho medo de desejar demais, de esperar por algo bom e me frustrar. Mas hoje entrego a ti cada anseio guardado em segredo, cada plano que imaginei em silêncio. Tu sabes o que é melhor para mim, tu sabes o tempo certo, tu tens poder para abrir as portas certas. Dá-me sabedoria para discernir o que vem de ti e coragem para perseguir o que realmente vale a pena. Não deixes que o medo me impeça de avançar. Ó Deus, que anima os cansados, fortalece minha perseverança. Muitas vezes começo algo com entusiasmo, mas desanimo no caminho. A rotina me desgasta, os obstáculos me fazem pensar em desistir, mas não quero parar no meio da jornada. Vem renovar minhas forças, reacender meu ânimo, me lembrar do propósito. Que eu aprenda a continuar mesmo sem ver resultados imediatos, mesmo quando o caminho parecer longo. Com tua mão me sustentando, sei que posso ir além do que imaginei. Ó Espírito que intercede por mim, acolhe as orações que não sei fazer. Existem momentos em que as palavras não vêm, em que o coração está tão sobrecarregado que tudo o que consigo é me calar diante de ti. Mas mesmo assim tu me ouves, tu me entendes. Peço que recebas meu silêncio como súplica, meu olhar como clamor, meu respirar como confiança. Tu sabes o que está em mim, o que desejo, o que preciso. Completa minha oração com tua sabedoria e responde conforme tua vontade. Ó Senhor de compaixão, ensina-me a lidar com os dias maus. Aqueles dias em que tudo parece dar errado, em que o peso da vida se torna mais forte do que o costumeiro. Não quero perder a fé diante das dificuldades, nem permitir que a dor me transforme em alguém amargo. Quero aprender a crescer na dor, a tirar lições até dos momentos difíceis, a te encontrar mesmo nos dias mais sombrios. Que eu tenha força para esperar a aurora, mesmo em meio à noite mais escura. Ó Deus de promessas, reaviva minha esperança. Quando os sonhos parecem distantes demais, quando as respostas demoram, quando o coração começa a se cansar de esperar, lembra-me de tudo o que já fizeste. Tua fidelidade não falha, teu tempo não atrasa, teu amor não se cansa. Ensina-me a esperar com alegria, a confiar sem murmurar, a me lembrar que quem prometeu é fiel. Que minha esperança seja como raiz firme, que não se abala com o vento, mas se aprofunda no solo da fé.
Ó Espírito de luz, clareia minhas escolhas afetivas. Muitas vezes amei errado, me doei a quem não estava pronto, me machuquei tentando acertar. Hoje coloco diante de ti meu coração, minhas intenções, meus sentimentos. Que eu ame com maturidade, com verdade, com equilíbrio. Que eu não me perca tentando agradar, nem me diminua para caber em lugares pequenos. Ensina-me a reconhecer o amor que vem de ti, aquele que edifica, que respeita, que cresce junto. Guarda meu coração com teu zelo. Ó Senhor que sonda os corações, livra-me do medo de recomeçar. Tantas vezes, por medo de errar de novo, deixei de tentar. Por traumas antigos, me fechei a novas possibilidades. Mas hoje quero me libertar disso. Dá-me coragem para abrir portas, para tentar outra vez, para me lançar no novo. Que cada recomeço seja acompanhado de tua presença. Mostra-me que posso aprender com o que passou, mas não preciso viver preso ao passado. Contigo cada dia é uma chance nova. Ó Deus que sustenta, fortalece minha vida espiritual. Quero crescer na intimidade contigo. Quero conhecer mais de tua palavra. Quero viver não só de rituais, mas de verdadeira comunhão. Ensina-me a orar com sinceridade, a meditar com profundidade, a ouvir tua voz no meu dia a dia. Que minha fé não seja superficial, mas enraizada. Que minha caminhada contigo seja constante, mesmo nos dias em que não sentir nada. Dá-me sede de ti, fome de tua presença, paixão pela tua vontade. Ó Espírito Santo, guia-me na missão que me confiaste. Mesmo sem entender tudo, sei que há um chamado sobre minha vida, uma razão maior para cada dia que amanhece. Às vezes me sinto pequeno demais para o que o Senhor deseja, mas confio que tu mesmo me capacitas. Abre meus olhos para perceber onde posso servir, com quem devo caminhar, de que forma posso amar mais. Que eu não me esconda por medo, mas abrace com fé a tarefa que me deste. Faz de mim instrumento útil em tuas mãos. Ó Senhor que levanta os humildes, ajuda-me a ser servo em todos os lugares. Não quero títulos nem elogios, mas desejo um coração disposto a ajudar, mãos estendidas ao necessitado, ouvidos atentos ao que sofre. Que minha vida seja um reflexo do teu cuidado, uma extensão do teu consolo, um sinal visível da tua bondade. Tira de mim todo orgulho disfarçado de serviço, toda vaidade escondida nos gestos. Ensina-me a servir por amor, sem esperar retorno, apenas com o desejo de obedecer tua vontade. Ó Deus que prepara os caminhos, dirige meus passos nas encruzilhadas da vida. Há momentos em que não sei para onde ir e tudo parece incerto, mas tua palavra é lâmpada que ilumina mesmo o chão mais escuro. Quero aprender a andar passo a passo contigo, sem correr adiante nem ficar para trás. Ensina-me a discernir tua direção, a reconhecer teus sinais, a confiar mesmo quando o mapa não está claro. És meu guia fiel, meu norte constante, minha estrada segura. Ó Espírito que consola, visita hoje os que sofrem calados, aqueles que não têm com quem contar, que escondem suas dores para não preocupar os outros, que seguem sorrindo enquanto sangram por dentro. Que tua presença os alcance agora, levando alívio, acolhimento e força. Que eles sintam que não estão sozinhos, que há um Deus que cuida, que vê, que age em silêncio. Levanta os abatidos, fortalece os esquecidos, renova os que pensam em desistir. Tua presença é o abraço que ninguém deu. Ó Senhor que conhece o futuro, entrega-me a paz sobre o que ainda não chegou. O amanhã me inquieta, use se me perturbam, e a insegurança muitas vezes me paralisa. Mas tu já estás no dia de amanhã, preparando tudo com amor e sabedoria. Por isso quero aprender a descansar, a viver o presente com entrega, a planejar sem ansiedade. Que eu não carregue hoje o peso do que ainda nem aconteceu. Dá-me fé para confiar que o que vier estará sob teu controle. Ó Deus que vê tudo, purifica minhas intenções. Muitas vezes ajo por medo, por carência, por orgulho e nem percebo. Mas tu vês o que os outros não veem. Conheces o que nem eu sei sobre mim. Cria em mim um coração sincero, motivações puras,
desejos alinhados ao teu querer. Que tudo o que eu fizer seja por amor, por gratidão, por obediência. Não quero viver de aparências, mas de verdade. Ensina-me a buscar tua aprovação acima de todas as outras. Ó Espírito Santo, acende em mim o fogo da tua presença. Que minha fé não seja morna, que meu amor por ti não esfrie, que minha busca não se torne rotina vazia. Dá-me fervor novamente, vontade de te adorar, desejo de estar contigo. Que eu me lembre do primeiro amor, daquele tempo em que teu toque me emocionava e tua palavra me alimentava com alegria. Traz de volta a paixão pela tua presença, a disposição de te servir, o prazer de estar aos teus pés. Renova meu altar interior. Ó Senhor, que transforma corações, molda minhas emoções para que eu reaja com mansidão. Quantas vezes fui levado pela raiva, pela impaciência, pela impulsividade, mas hoje peço que o Senhor governe minhas reações, que tua paz domine meu interior. Ensina-me a respirar fundo antes de falar, a ouvir antes de responder, a amar mesmo quando for difícil. Que eu seja reflexo da tua calma, expressão da tua paz, resposta da tua graça. Faz-me ser instrumento de reconciliação. Ó Deus de justiça, visita os oprimidos e esquecidos. Tantos vivem à margem sem voz, sem ajuda, sem amparo. Usa-me como resposta à oração de alguém, como ponte entre a dor e a esperança. Que eu não feche os olhos para o sofrimento alheio, nem viva, voltado apenas para mim. Ensina-me a partilhar o que tenho, a me importar de verdade, a ser presença viva do teu amor onde houver dor. Faz-me sensível à realidade dos que mais precisam. Ó Espírito que habita em mim, limpa meu interior das sujeiras que fui acumulando com o tempo. Mágoas não tratadas, culpas mal resolvidas, hábitos que me afastam de ti. Vem com tua luz e revela o que precisa ser transformado. Dá-me coragem para encarar minhas sombras, humildade para reconhecer minhas falhas, força para mudar o que for necessário. Que eu viva uma vida limpa, simples, verdadeira diante de ti. Que nada em mim entristeça teu espírito e que tudo em mim te honre. Ó Senhor da misericórdia, desperta minha compaixão pelos outros. Às vezes, me fecho tanto em minhas próprias preocupações que deixo de ver as necessidades ao meu redor. Mas hoje peço que tu abras os meus olhos. Quero ser mais atento ao sofrimento alheio, mais disponível para ouvir, mais disposto a agir. Ensina-me a ser um bom amigo, um bom irmão, um bom filho. Que meu amor não seja egoísta, mas altruísta. Que eu busque verdadeiramente o bem do próximo, assim como tu sempre buscastes. Que eu seja um canal do teu amor. Ó Espírito Santo, ensina-me a ser paciente contigo e comigo mesmo. Tantas vezes me cobro de maneira excessiva, esperando ser perfeito, sem reconhecer que estou em um processo de transformação. Tira de mim a ansiedade pelo futuro e a frustração pelo presente. Que eu saiba confiar no teu tempo e na tua maneira de agir. Não sou completo ainda, mas confio que tu, que iniciaste a boa obra, serás fiel para terminá-la. Dá-me paciência para esperar o crescimento que vem de ti e sabedoria para aprender em cada fase. Ó Senhor que nos guarda, visita meus pensamentos mais profundos. Quantas vezes me vejo emaranhado em ideias que me afastam de ti, em fantasias que me tiram da realidade. Ensina-me a guardar minha mente de tudo o que não vem de ti, a me concentrar no que é puro, no que é bom, no que é justo. Que eu tenha domínio sobre meus pensamentos, para que eles não me dominem. Renova minha mente com tua verdade, que minha alma se encha de paz e que minha mente seja um reflexo de tua vontade. Ó Deus que cuida de cada detalhe, ensina-me a viver com gratidão. Muitas vezes me concentro no que falta, no que não tenho, mas quero olhar para o que já me deste. Quero ser mais grato pelas pequenas bênçãos diárias, pelas coisas simples que me cercam e que muitas vezes deixo passar despercebido. Que minha vida seja uma oração constante de gratidão, um reconhecimento constante de tua bondade.
Ensina-me a ver teus cuidados em tudo, mesmo nas situações difíceis, e a louvar-te por tua fidelidade. Ó Espírito Santo, dá-me uma fé inabalável. Em momentos de dúvida, quando tudo parece incerto, quero ter a coragem de crer que tu estás trabalhando. Mesmo que meus olhos não vejam, minha alma saiba que tu estás presente. Aumenta a minha fé nos teus planos, nas tuas promessas. Que eu nunca duvide do que tu podes fazer, mesmo quando o cenário parecer contrário. Ajuda-me a caminhar por fé e não por vista, confiando plenamente no teu poder e na tua soberania. Ó Senhor dos céus, abra meus olhos espirituais. Muitas vezes estou tão focado no que é visível que me esqueço do que é eterno. Mas tu, Senhor, nos chamaste para ver além da matéria, para perceber o que não se vê com os olhos naturais. Quero olhar para a minha vida com uma visão eterna, ver os planos que tu tens para mim e para os outros. Dá-me discernimento para perceber o que está acontecendo no mundo espiritual e me fortalece para viver com os olhos fixos no que é eterno e não no que é passageiro. Ó Deus eterno, ajuda-me a viver em santidade. Não quero viver segundo o padrão deste mundo que me convida a buscar prazer efêmero e satisfações temporárias. Que minha vida seja marcada pela busca constante pela tua presença, pela pureza de coração, pela integridade de ações. Quero refletir tua santidade em tudo o que faço, em todas as minhas atitudes e escolhas. Que eu seja um exemplo de tua luz para o mundo, um reflexo do teu caráter e amor. Senhor, santifica minha vida para que eu seja um vaso puro em tuas mãos. Ó Espírito Santo, derrama sobre mim o dom da sabedoria. Muitas vezes me vejo perdido em meio a tantas escolhas, indeciso sobre qual é o melhor caminho a seguir. Peço que tu me concedas discernimento para tomar decisões que glorifiquem a Deus e tragam paz ao meu coração. Tira de mim toda dúvida, toda insegurança e guia-me em cada passo que dou. Que tua sabedoria me ensine a viver em equilíbrio, a fazer escolhas que sejam agradáveis a ti e tragam frutos de paz e prosperidade. Ó Senhor da graça, ajuda-me a ser mais generoso. Muitas vezes sou egoísta, pensando apenas no que eu posso ganhar ou no que me falta. Mas tu, Senhor, me ensinas a dar sem esperar nada em troca. Ensina-me a ser generoso com meu tempo, meus recursos e meu coração. Que eu aprenda a olhar para o outro com empatia, a repartir com alegria aquilo que tenho. Que minha generosidade seja um reflexo do teu amor, que é sem medidas, e que minha vida seja uma bênção para os que me cercam. Ó Espírito Santo, fortalece minha esperança. Em momentos de desespero, quando parece que as portas se fecham e o caminho se torna impossível, quero lembrar das tuas promessas. Não quero viver preso à frustração nem ao medo do futuro. Quero depositar toda a minha confiança em ti, sabendo que tu tens o controle de todas as coisas. Ensina-me a esperar com paciência, a ver o impossível se tornando possível em tuas mãos. Que minha esperança seja firme e que mesmo diante das adversidades eu mantenha minha confiança inabalável em ti. Ó Senhor da paz, acalma o meu espírito nas tempestades. Quando os ventos da vida sopram fortes e as ondas parecem me afogar, peço que tu me tranquilizes com tua voz suave. Quero encontrar em ti a serenidade que o mundo não pode oferecer. Ensina-me a confiar na tua presença, que é mais forte do que qualquer crise ou adversidade. Não importa quão forte seja a tempestade, sei que tu estás no controle e que tu acalmas todas as coisas. Que minha fé seja como uma âncora firme em tuas promessas. Ó Deus misericordioso, limpa minha alma de toda amargura. Há momentos em que me vejo preso ao ressentimento, guardando mágoas que me impedem de seguir em paz. Mas hoje peço que tu purifiques meu coração. Ensina-me a perdoar, assim como tu me perdoaste, e a liberar o que me prende ao passado. Tira de mim todo rancor, toda inveja, e preenche-me com o teu perdão. Que eu possa viver leve, sem o peso das ofensas, e com a liberdade de um coração limpo diante de ti.
Ó Senhor da luz, guia-me pela escuridão. Há momentos em que a vida parece sem rumo, em que tudo ao meu redor está turvo e incerto. Quando minha visão espiritual se nublar e o caminho à minha frente se obscurecer, peço que tu acendas tua luz em meu coração. Ensina-me a confiar em ti mesmo quando não vejo claramente o próximo passo. Que tua luz ilumine cada decisão que tomar e que eu possa seguir firme em tua direção, sabendo que tu nunca me abandonas, mesmo nas sombras. Ó Espírito Santo, dá-me o dom de ouvir a tua voz. Em meio ao caos e à confusão do mundo, quero ser sensível à tua orientação. Muitas vezes sou distraído pelas distrações da vida e minha atenção se desvia de ti. Mas eu quero te ouvir. Sinto a necessidade de tua sabedoria, de tua direção clara para a minha vida. Envia-me a paz que vem de ouvir a tua voz e a coragem para seguir o que tu me dizes sem hesitar. Que minha vida seja guiada por tua palavra e que eu seja moldado pela tua verdade. Ó Senhor da criação, toca a minha vida e transforma-me. Sabes quem eu sou, sabes onde estou, sabes o que preciso. A cada dia, desejo ser mais parecido contigo, mais cheio do teu amor e da tua paz. Tira de mim tudo o que me afasta de ti e renova minha mente e meu coração. Que eu seja uma nova criatura, mais sensível à tua presença, mais fiel ao teu chamado. Senhor, que minha vida seja uma obra de arte, moldada pela tua mão cuidadosa e que em tudo eu possa refletir a tua glória. Ó Deus de compaixão, fortalece-me nos meus momentos de fraqueza. Quando me sinto frágil, desanimado ou impotente diante das dificuldades da vida, quero lembrar que a tua força se aperfeiçoa na minha fraqueza. Não preciso ser forte sozinho, porque tu és minha força. Ensina-me a depender de ti em tudo, a entregar minhas limitações nas tuas mãos e confiar que em tua graça eu sou mais que capaz. Que eu jamais desista, mas continue avançando, sabendo que és tu quem me sustenta. Ó Espírito Santo, dá-me sabedoria para viver de maneira simples. Às vezes me complico, me perco em detalhes e me afasto do que realmente importa. Ensina-me a viver com equilíbrio, sem excessos, sem distrações, que me afastem da paz que vem de ti. Que minha vida seja marcada pela serenidade, pela humildade e pela clareza. Quero aprender a valorizar o que é simples e essencial, a viver em harmonia com aquilo que tu me proporcionas. Que eu seja mais fiel ao que realmente importa, buscando tua vontade em tudo. Ó Senhor que tudo sabe, dá-me discernimento para enfrentar os desafios do dia a dia. Todos os dias trazem novas situações, novas escolhas e novos obstáculos. Muitas vezes não sei o que fazer, mas sei que posso confiar em ti. Tu és a fonte de toda sabedoria. Ensina-me a discernir entre o que é certo e o que é errado, entre o que é bom e o que é melhor. Que eu possa agir com sabedoria em cada situação, tomando decisões que honrem a ti e tragam paz ao meu coração. Ó Deus de amor eterno, ajuda-me a cultivar a mansidão no meu dia a dia. Muitas vezes sou tomado por impulsos que me fazem agir com dureza, responder com frieza ou julgar sem piedade. Mas sei que o Senhor me chama para um coração sereno, para atitudes que reflitam o teu caráter. Ensina-me a respirar fundo antes de reagir, a ceder quando for necessário, a compreender quando for difícil. Que minha presença traga calma e que minhas palavras tenham o peso da tua sabedoria e a leveza do teu espírito. Ó Espírito de verdade, liberta-me da comparação que tanto me prende. Olho para a vida dos outros e, sem perceber, começo a duvidar da minha. Questiono o meu valor, desacredito dos meus dons e esqueço que fui criado com um propósito único. Quebra essas correntes, Senhor. Ensina-me a celebrar a vitória do outro sem diminuir a minha. Que eu viva plenamente aquilo que o Senhor me confiou, sem inveja, sem competição, com os olhos fixos em ti, que és o autor e consumador da minha fé. Ó Senhor, meu pastor, guia-me quando me sentir perdido nos pensamentos e emoções.
Há dias em que minha mente é uma batalha, em que minha alma se contorce com dúvidas, medos e memórias difíceis. Mas o Senhor é quem acalma minhas confusões internas, quem silencia as vozes contrárias e traz paz à minha alma. Conduz-me com teu cajado firme e com teu amor paciente. Que eu encontre segurança na tua presença e consolo na certeza de que nunca estou só em meio às minhas lutas. Ó Espírito Santo, dá-me humildade para reconhecer quando erro. Nem sempre é fácil admitir que falhei, que magoei alguém, que tomei decisões precipitadas. Mas sei que um coração quebrantado é precioso aos teus olhos. Ensina-me a pedir perdão com sinceridade, a aprender com os tropeços, a permitir que o teu Espírito me transforme a cada dia. Que eu não viva fingindo perfeição, mas caminhando em arrependimento e verdade. E que em tudo eu cresça mais um pouco em ti. Ó Deus que sustenta os fracos, socorre-me nas tentações que me cercam. Tu conheces os caminhos por onde meu coração vacila, as brechas que ainda existem em mim. Peço que me fortaleças, que me des domínio próprio, que me guardes de tudo o que pode me afastar de ti. Que eu seja firme nas pequenas decisões, fiel nos detalhes do meu dia, constante na busca pela tua presença. Livra-me do engano, da queda, e dá-me coragem para fugir do mal com o coração voltado para o bem. Ó Senhor da minha história, cura os capítulos que ainda doem. Há lembranças que ainda sangram, palavras que ecoam como feridas abertas, episódios que tento esconder até de mim mesmo. Mas hoje te convido a entrar nessas páginas. Reescreve com tua graça o que foi marcado pela dor, transforma o que parecia perdido, ressignifica o que foi injusto. Que minha história seja testemunho da tua redenção. E que cada cicatriz mostre não o que sofri, mas o quanto fui amado por ti em cada parte. Ó Espírito da paz, ensina-me a lidar com o silêncio de Deus. Quando oro e não vejo resposta, quando clamo e não sinto direção, meu coração se inquieta. Mas quero aprender a confiar mesmo no silêncio, a crer que tu estás trabalhando mesmo quando tudo parece imóvel. Dá-me a fé que descansa, que espera, que não desiste de orar. Que eu compreenda que até no silêncio há cuidado e que em todo tempo o Senhor permanece ao meu lado, mesmo que em silêncio. Ó Deus que consola os corações cansados, visita meu lar. Que a tua presença seja sentida em cada cômodo, em cada conversa, em cada gesto. Afasta todo espírito de contenda, toda frieza, toda indiferença. Traz unidade, amor, diálogo e respeito. Que minha casa seja morada da tua paz. Que os relacionamentos sejam restaurados e que o ambiente seja leve, acolhedor, cheio de vida. Que as paredes testemunhem orações, os móveis carreguem memórias de afeto e o teto seja cobertura da tua proteção. Ó Senhor que tudo vê, livra-me da vaidade espiritual. Não quero servir para ser visto, orar para ser elogiado ou viver uma fé de aparências. Que minha intimidade contigo seja maior do que qualquer exposição. Que eu te busque no secreto, que meu coração esteja alinhado ao teu. Que meu caráter fale mais alto que minhas palavras. Ensina-me a ser verdadeiro, a caminhar com integridade, a desejar agradar apenas a ti. Que minha fé seja viva, simples, real. Ó Espírito Santo, ensina-me a esperar com paciência. A vida nem sempre segue o ritmo que eu gostaria e a ansiedade tenta ocupar o lugar da confiança. Mas hoje te entrego cada área que ainda está em construção. Cada sonho que ainda não se realizou, cada promessa que ainda não se cumpriu, que eu aprenda a viver o processo com gratidão, a não me desesperar no intervalo entre o pedido e a resposta. Tu és fiel, Senhor, e no tempo certo tudo se cumpre. Até lá, ensina-me a esperar em paz. Ó Deus que acolhe com ternura, ensina-me a ser mais sensível às necessidades daqueles que convivem comigo. Muitas vezes, em meio à correria ou às minhas próprias preocupações, deixo de perceber quando alguém ao meu lado precisa de uma palavra, de um gesto, de um olhar de cuidado. Abre meus olhos para enxergar além de mim mesmo,
Dá-me um coração atento e disposto a servir sem esperar reconhecimento. Que minha presença leve consolo aos que sofrem em silêncio e que eu saiba ser instrumento do teu amor, mesmo nos detalhes mais simples. Ó Espírito Santo, purifica meus pensamentos secretos. Aquilo que ninguém vê, aquilo que nem sempre consigo controlar, aquilo que me envergonha e me afasta da luz. Tu conheces tudo em mim e mesmo assim me amas. Por isso peço, limpa a raiz dos pensamentos negativos, cura minha mente das contaminações diárias, fortalece minha consciência para resistir ao que não te agrada. Dá-me uma mente renovada, sintonizada com o céu, livre do engano, cheia da verdade que liberta. Que meus pensamentos sejam reflexos da tua palavra. Ó Senhor da paz, visita minha rotina com tua leveza. Os dias têm sido corridos, as tarefas se acumulam e às vezes esqueço de parar para estar contigo. Mas não quero apenas te buscar nos momentos de crise, desejo andar contigo em cada detalhe do meu dia. Ensina-me a transformar o comum em sagrado, a ver tua mão até nas atividades mais simples. Que meu trabalho seja um ato de louvor, minha organização um reflexo da tua ordem e meus intervalos momentos de renovação em tua presença. Ó Deus de bondade, fortalece minha capacidade de amar os difíceis. Há pessoas que testam minha paciência, que despertam em mim o que eu nem sabia que existia. Mas sei que o teu amor não tem limites e que foste tu quem me amou primeiro, mesmo eu sendo imperfeito. Ensina-me a olhar para o outro com os teus olhos, a agir com misericórdia, a responder com mansidão. Que eu não me canse de fazer o bem, mesmo quando não houver retorno. Que eu escolha amar, ainda que o outro não mereça. Ó Espírito da verdade, afasta de mim toda mentira, mesmo as pequenas. Não quero viver de meias verdades, nem permitir que enganos se instalem nas minhas relações. Que a sinceridade seja meu fundamento, que a transparência seja minha prática diária. Dá-me coragem para ser verdadeiro em tudo, mesmo quando isso exigir renúncia, humildade ou reparo. Tira de mim qualquer inclinação para esconder, manipular ou omitir. Que minha vida reflita integridade e que eu seja confiável aos olhos de Deus e dos homens. Ó Senhor que renova, restaura minha capacidade de me alegrar. Às vezes, deixo a tristeza se acomodar e o desânimo tomar conta. Mas quero voltar a sorrir com leveza, a agradecer com espontaneidade, a celebrar a beleza das pequenas coisas. Tua alegria é minha força, e sem ela a caminhada se torna pesada demais. Reacende a chama da gratidão em mim, lembra-me dos motivos que tenho para continuar. Que eu volte a me encantar com a vida, com a fé, com os teus milagres diários. Ó Deus de justiça, dá-me sabedoria para lidar com críticas e acusações injustas. Não quero me vingar, nem provar o tempo todo quem eu sou. Quero confiar que tu me defendes, que tu sabes a verdade, que tu guardas minha honra. Ensina-me a responder com silêncio quando for preciso e com firmeza quando for necessário. Que minha reação revele maturidade e confiança em ti. Guarda meu coração da mágoa e da autopiedade. Que eu siga com dignidade, sabendo que tu vês todas as coisas. Ó Espírito que restaura, fortalece meus relacionamentos quebrados. Trago diante de ti os laços que foram cortados, os vínculos que se desgastaram, as palavras que criaram muros. Peço que tu sejas a ponte onde houver distância, o bálsamo onde houver ferida, o novo começo onde houve fim. Se depender de mim, Senhor, que eu esteja pronto para reatar, para perdoar, para me humilhar se for preciso. Que eu não viva preso ao orgulho, mas movido pelo teu amor. Restaura os afetos perdidos e traz reconciliação. Ó Senhor que vê o oculto, ajuda-me a vencer os vícios silenciosos. Aqueles hábitos que me escravizam em segredo, que enfraquecem minha alma, que me afastam da tua presença. Dá-me força para resistir, luz para confessar, coragem para buscar ajuda. Que eu não me conforme com o erro, nem me esconda na vergonha. Quero ser livre, Senhor, que toda dependência se quebre,
Que toda mentira perca a força e que minha vontade seja renovada pelo teu poder. Tu és aquele que liberta por completo. Ó Deus fiel, ajuda-me a terminar o que comecei. Quantas vezes desisti no meio do caminho, deixei sonhos pela metade, abandonei compromissos por medo ou cansaço. Mas hoje peço que renoves minha constância, que eu seja firme nas escolhas certas, dedicado ao que tem valor eterno, responsável com aquilo que me confiaste. Dá-me disciplina, foco e alegria para concluir aquilo que comecei contigo. Que minha história não seja marcada por desistências, mas por vitórias construídas com perseverança e fé. Ó Espírito Santo, derrama sobre mim o dom da escuta verdadeira. Em meio a tantas vozes, ruídos e distrações, ensina-me a ouvir com o coração. Que eu saiba silenciar meus julgamentos para acolher com empatia. Que eu tenha paciência para compreender o outro sem interromper. Que minha escuta se transforme em presença. Que ao ouvir alguém, eu esteja inteiro ali, sem pressa, sem respostas prontas, apenas com o desejo sincero de amar através da atenção. Faze de mim alguém que escuta como tu escutas, com compaixão e verdade. Ó Senhor, que tudo sonda, dá-me domínio sobre minha língua. Tantas vezes falei quando deveria ter calado, julguei sem saber, espalhei palavras que feriram. Quero que cada frase que sair da minha boca seja reflexo do teu Espírito em mim. Ensina-me a falar com sabedoria, a edificar com minha voz, a consolar com meus lábios. Que eu nunca use a fala como arma, mas como ponte. Guarda-me das conversas inúteis, das fofocas, das palavras precipitadas. Que minha língua seja um instrumento de vida. Ó Deus de sabedoria, visita meu interior e reorganiza minhas prioridades. Em muitos momentos me perco entre o urgente e o importante, correndo atrás de metas que não têm valor eterno. Ensina-me a valorizar o tempo, a investir minha energia no que realmente importa, a viver de maneira simples e profunda. Que eu não seja guiado por pressões externas, mas pela paz que vem de ti. Que meu dia seja marcado por decisões que te honram e por atitudes que me aproximem da tua vontade. Ó Espírito que guia, dá-me discernimento diante das influências que me cercam. São tantas opiniões, ideologias, tendências e vozes tentando moldar meu modo de viver. Mas eu não quero ser guiado pelo mundo, quero ser conduzido por ti. Abre meus olhos para enxergar o que parece bom, mas não vem de ti. Dá-me coragem para nadar contra a corrente, força para dizer não ao que parece fácil e firmeza para permanecer no caminho estreito. Que eu siga a tua voz, mesmo quando ela for contrária à maioria. Ó Senhor que chama, desperta em mim a paixão pelo serviço. Não quero viver centrado em mim mesmo, ignorando as necessidades dos que me rodeiam. Mostra-me onde posso ser útil, em que área posso servir, como posso manifestar teu amor através das minhas ações. Que eu não espere grandes oportunidades para fazer o bem, mas aproveite cada gesto simples como forma de glorificar teu nome. Ensina-me a servir com alegria, sem buscar aplausos, mas com o coração disposto a amar. Ó Deus que renova, cura minha alma do medo de errar. Às vezes, o receio de falhar me paralisa e me impede de tentar. Mas hoje quero entregar esse medo em tuas mãos. Ensina-me a ver o erro como parte do crescimento, como oportunidade de aprendizado. Que eu não me condene pelos tropeços, mas aprenda com humildade. Dá-me liberdade para tentar de novo, força para me levantar e ousadia para avançar. Que o medo não me governe, pois em ti encontro segurança para seguir. Ó Espírito Santo, visita minhas emoções e traz estabilidade. Em dias de grandes oscilações, quando passo da euforia à tristeza sem explicação, peço que tu sejas meu ponto de equilíbrio. Ensina-me a reconhecer o que estou sentindo, a não negar minha humanidade, mas a não ser guiado por ela. Que meu coração seja firme, mesmo quando tudo ao redor for instável. Que minha fé seja o chão onde piso, e tua presença, o lugar onde me restauro.
Que minhas emoções estejam sob tua luz e controle. Ó Senhor da verdade, purifica minhas intenções nas relações. Que eu não me aproxime por interesse, que não busque afeto por carência, que não ofereça o que não sou. Ensina-me a ser transparente, inteiro, verdadeiro. Que meus laços sejam construídos com base na confiança, no respeito e na generosidade. Livra-me das manipulações emocionais, dos jogos de poder, das máscaras sociais. Que eu viva relações sinceras, curadas, onde o amor seja livre e descomplicado, como o teu. Ó Deus, que me conhece, cura as feridas da rejeição. As marcas de não ter sido escolhido, de não ter sido ouvido, de não ter sido visto. Essas dores me acompanharam em silêncio, moldaram inseguranças, criaram barreiras. Mas hoje te convido a entrar nesse lugar sensível da minha alma. Retira cada raiz de rejeição e planta no lugar a certeza do teu amor incondicional. Ensina-me a não buscar validação em pessoas, mas a afirmar minha identidade em ti. Tu me amas, me acolhes e me sustentas. Ó Espírito que consola, visita as madrugadas daqueles que choram em segredo. Os que acordam sem motivo aparente com o coração acelerado. Os que carregam ansiedades não confessadas. Os que olham para o teto e não conseguem dormir. Vai até eles com teu toque invisível e poderoso. Acalma suas mentes, segura suas mãos, embala seus pensamentos com tua paz. Que cada madrugada seja transformada em altar de encontro contigo e que o amanhecer traga nova esperança, novo fôlego, novo coração. Ó Senhor da eternidade, ensina-me a viver com os olhos no céu, em meio a tantas urgências terrenas, tantas distrações e preocupações passageiras. Quero aprender a valorizar o que tem valor eterno. Que eu não perca tempo com aquilo que não edifica, que não me afaste da tua presença por causa de desejos momentâneos. Ensina-me a cultivar tesouros no céu, a investir minha vida em propósitos que permanecem. Que cada decisão minha reflita a eternidade e que meu coração esteja ancorado naquilo que não passa. Ó Espírito Santo, dá-me sensibilidade para perceber quando preciso parar. Vivemos em um mundo que exige movimento constante, produção sem descanso, mas tu nos criaste também para o silêncio, o repouso e a pausa. Ensina-me a respeitar meus limites, a reconhecer quando o corpo pede descanso e a alma pede quietude. Que eu não me cobre além do necessário, que eu saiba dizer não quando for preciso e que eu aceite com paz os momentos de recuo. No teu descanso encontro força renovada. Ó Deus de promessas, dá-me constância na oração. Não quero te buscar apenas quando preciso de algo ou quando me sinto fraco. Desejo construir contigo um relacionamento real, íntimo, contínuo. Que minha oração não seja um ritual vazio, mas uma conversa viva, sincera, diária. Ensina-me a persistir, mesmo quando não vejo resultados imediatos. A confiar que tu sempre ouves, mesmo quando permaneces em silêncio. Que minha oração seja alimento, abrigo e fonte de renovação todos os dias. Ó Senhor do tempo, ajuda-me a lidar com os ciclos da vida. Há fases que quero que durem para sempre, outras que peço para que passem logo. Mas tu tens o controle de todas as estações. Ensina-me a extrair aprendizado de cada etapa, a viver o presente com gratidão, a não me apressar no processo. Que eu entenda que tudo tem um propósito e que nenhuma estação é perdida quando vivida contigo. Dá-me sabedoria para discernir o tempo de plantar, de regar, de colher e de descansar. Ó Espírito de compaixão, transforma minha crítica em intercessão. Que eu não me torne alguém que apenas aponta falhas, julga intenções ou comenta erros. Dá-me um coração de misericórdia, que ora ao invés de condenar, que compreende ao invés de excluir. Que eu seja ponte e não muro, que minha boca interceda mais do que comenta, que meu olhar abrace mais do que afasta. Ensina-me a ser instrumento de reconciliação, mesmo quando eu não concordar, mesmo quando for difícil amar. Ó Deus que sustenta os abatidos, fortalece os que estão cuidando dos outros.
Aqueles que carregam famílias nas costas, que se dedicam a filhos, pais, pacientes, alunos, pessoas frágeis e doentes, que muitas vezes não recebem reconhecimento, mas continuam firmes no serviço. Que eles sintam teu cuidado enquanto cuidam. Renova suas forças, multiplica suas energias, restaura seu ânimo. Que não se sintam sozinhos, mas assistidos por ti em cada gesto de amor silencioso e constante. Ó Senhor da verdade, dá-me coragem para enfrentar a mim mesmo. Há partes em mim que prefiro ignorar, fraquezas que escondo, erros que justifico. Mas sei que só posso ser transformado se permitir que tu toques nessas áreas. Dá-me coragem para olhar com sinceridade para o meu interior, para reconhecer o que precisa ser tratado, para deixar que tua luz revele o que ainda está encoberto. Que eu não viva de aparências, mas de verdade, e que essa verdade me liberte e me aproxime ainda mais de ti. Ó Espírito que sustenta, ensina-me a ser fiel nas pequenas coisas. Que eu não despreze o valor do cotidiano, nem subestime o impacto das atitudes simples. Que minha fidelidade se manifeste no cuidado com o que me foi confiado, na maneira como trato as pessoas, na forma como administro o tempo e os recursos. Que mesmo longe dos holofotes, minha vida seja testemunho. Tu vês o que ninguém vê e é para ti que desejo viver. Que minha constância seja maior que minha empolgação inicial. Ó Deus, que revela os dons, ajuda-me a descobrir e usar o que colocaste em mim. Às vezes, me comparo com os outros e não enxergo aquilo que já recebi. Mas sei que tu me criaste com propósito e que há talentos em mim esperando para serem despertados. Dá-me coragem para explorar minhas habilidades, sabedoria para colocá-las a serviço do reino e humildade para reconhecer que tudo vem de ti. Que meus dons floresçam não para minha glória, mas para o bem dos que me cercam e para o louvor do teu nome. Ó Senhor de toda graça, ensina-me a amar minha história. Nem tudo foi como eu gostaria. Há capítulos que ainda me doem, escolhas que me arrependo, caminhos que não voltam mais. Mas sei que tu estavas comigo em cada parte, mesmo nas que não entendi. Ensina-me a olhar para a minha trajetória com os olhos da fé, a reconhecer tua mão, mesmo nos erros, a acolher com ternura quem fui, para viver com inteireza quem sou. Que minha história, marcada pela tua graça, continue sendo escrita por tuas mãos. Ó Espírito Santo, fortalece os que estão começando de novo. Aqueles que recomeçam após uma perda, um fracasso, uma mudança inesperada. Tu conheces o medo que acompanha cada novo passo, a insegurança de deixar para trás o que era conhecido. Dá coragem, Senhor, para caminhar mesmo sem garantias, fé para reconstruir com confiança, paz para aceitar o que não pode ser mudado. Que esses novos começos sejam guiados por ti, que cada pequena conquista seja celebrada e que o recomeço seja leve, porque tu estás conduzindo. Ó Deus que sustenta, cuida daqueles que estão cansados emocionalmente, aqueles que sorriem por fora, mas se sentem exaustos por dentro, que enfrentam batalhas invisíveis todos os dias e continuam lutando, mesmo com o coração ferido. Que eles sejam renovados pela tua presença, revigorados em cada área onde a força se esgotou. Traz descanso à alma aflita, refrigério ao espírito sobrecarregado. Que cada lágrima represada encontre teu consolo e cada fardo pesado seja trocado pelo teu jugo leve e suave. Ó Senhor da colheita, ensina-me a semear com fé, mesmo quando não vejo resultados. Que eu continue plantando amor, mesmo em solos duros, servindo com alegria, mesmo sem reconhecimento, fazendo o bem, mesmo quando não recebo em troca. Tua palavra diz que no tempo certo colheremos, se não desanimarmos. Que essa promessa seja meu sustento quando o processo parecer longo. Sustenta minhas mãos no trabalho, fortalece meu coração na espera e confirma meu espírito na certeza de que tu vês tudo.
Ó Espírito que edifica, entra nas áreas da minha vida onde tudo parece estagnado, onde já não há progresso, onde os sonhos se apagaram, onde as esperanças se tornaram poeira. Traz movimento onde houve paralisação, reacende o fogo da motivação. Sopra vida onde tudo parece seco. Ensina-me a trabalhar com perseverança, a crer na tua ação invisível, a confiar mesmo quando não percebo mudanças. Nada está perdido para ti, Senhor. Tua presença traz de volta o que se perdeu, transforma o que parecia morto. Ó Deus da verdade, fortalece minha integridade quando ninguém está vendo. Que minha conduta no secreto seja igual à minha conduta em público. Que minhas escolhas quando estou sozinho reflitam os mesmos princípios que defendo diante dos outros. Que minha consciência esteja limpa diante de ti, mais do que diante dos homens. Ensina-me a valorizar a fidelidade mesmo quando não há aplausos, a escolher o certo mesmo que isso me custe algo. Que a minha verdade esteja sempre debaixo da tua luz. Ó Senhor da compaixão, visita os corações que ainda não se sentem dignos do teu amor. Aqueles que se acham imperdoáveis, que carregam vergonha, culpa ou autoacusação. Mostra a eles que teu amor não tem limites, que teu perdão cobre todas as falhas, que ninguém está fora do alcance da tua graça. Que eles se vejam como tu os vês, amados, lavados, restaurados, que a identidade de filhos e filhas seja restaurada e que cada um encontre segurança nos teus braços abertos. Ó Espírito de luz, ilumina os que tomam decisões difíceis neste momento. Os que precisam escolher caminhos com grande peso, que carregam responsabilidades sobre outros, que estão diante de dilemas sem respostas claras. Que eles sintam teu conselho, recebam tua sabedoria e sejam guiados pela tua paz. Que nenhuma escolha seja feita por impulso, medo ou pressão, mas pela tranquilidade que vem de ti. Tu és o Deus que orienta, que abre portas, que fecha as erradas e confirma com paz aquilo que é tua vontade. Ó Deus de consolo, visita os que estão enfrentando doenças físicas, aqueles que esperam resultados, que lidam com dores diárias, que convivem com limitações. Traz alívio, Senhor, seja com a cura, com o tratamento eficaz, com o cuidado dos que os rodeiam ou com a força interior para suportar. Que cada sintoma seja colocado diante de ti e que, além do corpo, a alma também seja tocada. Tua presença acalma o que nenhum remédio alcança. Que eles sintam teu toque suave e poderoso. Ó Senhor da justiça, guarda o coração dos que estão sendo tratados com injustiça. Os que são acusados sem razão, ignorados sem motivo, julgados por aquilo que não são. Que eles encontrem refúgio em ti, que não percam sua paz, que mantenham a dignidade mesmo sob ataque. Tua justiça não falha e teu tempo é perfeito. Que eles não endureçam o coração, que não se tornem amargos, que permaneçam confiando que tu vês o que ninguém vê e que o Senhor sempre vindica os seus. Ó Espírito Santo, cobre com tua presença os lares que vivem em tensão, onde há silêncio doloroso, palavras duras, distanciamento emocional. Que tua paz entre pelas portas, que a reconciliação tome lugar da resistência, que o diálogo substitua a mágoa. Que cada membro da casa seja tocado pela tua graça e que a restauração comece pelos corações. Tu és o Deus que reconstrói o que foi quebrado. Que as famílias sejam curadas, que os vínculos sejam fortalecidos e que o lar volte a ser abrigo e não campo de batalha. Ó Deus, que não falha, venho novamente à tua presença com o coração rendido. Sinto a tua mão me sustentando em cada detalhe, mesmo quando não percebo. Tu és fiel em todo o tempo e por isso te busco com confiança. Que minha vida continue sendo moldada por ti e que cada novo dia comece com a certeza de que tu estás comigo. Quero caminhar na tua luz, viver sob a tua direção e descansar na tua fidelidade. Que o teu amor me acompanhe em cada passo e que eu jamais me esqueça de quem sou em ti. Ó Espírito Santo, renova minhas forças neste momento.
Quando me sinto esgotado, sem direção, sem ânimo, peço que venhas com tua presença doce e firme. Reacende em mim a chama da esperança, reestrutura minha alma, alinha meus sentimentos ao teu coração. Que eu não caminhe com base nas emoções, mas pela fé que vem de ti. Tu és aquele que fortalece os cansados e dá vigor aos que não têm mais forças. Sustenta-me com teu poder e me conduz com tua sabedoria. Ó Senhor, ensina-me a lidar com aquilo que não entendo. Há situações que me ferem, decisões que me confundem, caminhos que parecem sem sentido. Mas quero confiar que tu estás no controle, mesmo quando tudo parece fora do lugar. Ensina-me a descansar na tua soberania e a crer que tudo coopera para o bem dos que te amam. Que eu não questione o teu tempo, nem duvide do teu cuidado. Guia-me com tua paz e enche meu coração de confiança. Ó Deus que sara, toca minha alma e retira toda ferida aberta. Se há mágoas escondidas, ressentimentos antigos ou palavras que ainda ecoam em dor, peço que tu cures com teu amor. Que eu não viva preso a lembranças dolorosas, mas que eu seja livre para amar de novo, confiar de novo, viver em paz. Restaura o que foi quebrado, fortalece o que está enfraquecido e sela com tua graça cada parte da minha história. Ó Espírito da verdade, livra-me da necessidade de aprovação. Que eu não viva tentando agradar aos outros, mas que minha prioridade seja te agradar. Ensina-me a ser firme nas minhas convicções, a permanecer fiel aos teus ensinamentos, mesmo quando isso me fizer caminhar sozinho. Que eu viva com integridade, sabendo que a tua aprovação vale mais do que qualquer aplauso. Dá-me coragem para ser autêntico e fiel. Ó Senhor da luz, ilumina os caminhos de quem está se sentindo perdido agora. Que cada pessoa que orar comigo encontre direção, clareza, paz e consolo. Tu és o Deus que não abandona, que fala ao coração, que conduz com ternura. Que ninguém permaneça na escuridão, mas que encontre em ti uma nova rota, um novo fôlego, um novo propósito. Derrama sabedoria sobre quem precisa decidir, paz sobre quem está ansioso e coragem sobre quem tem medo. Ó Deus de providência, cuida das necessidades materiais dos teus filhos. Tu sabes das contas a pagar, dos alimentos que faltam, das portas que precisam se abrir. Eu te peço agora por cada lar que enfrenta a escassez, por cada pai e mãe que não sabe o que fazer, por cada jovem que busca oportunidade. Abre caminhos, envia recursos, multiplica com teu poder. Tu és o Deus que nunca deixou faltar o pão e que sustenta até hoje com mãos generosas. Ó Espírito Santo, firma meus passos para que eu não desvie da tua vontade, que eu não me perca em atalhos, que eu não seja seduzido por caminhos fáceis, mas enganosos. Ensina-me a caminhar com retidão, a buscar tua vontade em oração e a obedecer mesmo quando não entendo. Guarda meus pés de tropeços e meu coração de vaidades. Que eu trilhe a estrada estreita, com os olhos fixos em ti. Ó Senhor que acolhe, estende teu braço de consolo sobre os que se sentem rejeitados. Que ninguém acredite na mentira de que não é amado. Que todos saibam que foram criados com propósito, escolhidos por ti, desejados por tua graça. Envolve cada coração machucado, cada história marcada por abandono, com teu amor que nunca falha. Restaura a identidade de filhos e filhas e sela com tua presença os corações feridos. Ó Deus de paz, entra nos corações inquietos e acalma as tempestades internas. Que toda ansiedade se renda ao teu cuidado, que todo medo seja lançado fora pelo teu amor. Que pensamentos acelerados encontrem descanso em ti, que emoções confusas se organizem na tua presença. Tu és o Deus que traz ordem ao caos e silêncio ao tumulto. Sopra tua paz onde houver inquietação. Ó Espírito de consolo, visita os corações enlutados, aqueles que perderam entes queridos e ainda sentem o vazio. Abraça com tua ternura, enxuga as lágrimas, acolhe a dor que ninguém vê. Que a saudade se transforme em gratidão, que o luto se transforme em saudade leve e que o consolo venha do alto.
Tu és o Deus que não abandona, mesmo nas despedidas. Caminha com os que estão se refazendo. Ó Senhor da sabedoria, abençoa os estudos, projetos e sonhos dos que estão construindo um futuro. Dá direção, foco, disciplina e fé. Que cada meta seja colocada diante de ti e que toda decisão seja tomada com sabedoria. Abre portas de crescimento, derrama inteligência e prepara caminhos. Que cada talento seja usado com responsabilidade e gratidão. Tu és o Deus que capacita e abençoa. Ó Deus que vê o coração, sara as feridas causadas pela traição e pela deslealdade. Toca em cada alma ferida por confiança quebrada, por amizades perdidas, por relacionamentos partidos. Ensina o valor do perdão mesmo quando a dor grita. Restaura a dignidade de quem foi ferido e cura com teu toque de paz. Que o amor vença a mágoa e que a tua graça cubra tudo. Ó Espírito Santo, fortalece os que estão esperando por promessas. Que não desanimem, que não desistam, que não deixem de crer. Mesmo quando tudo parece contrário, que permaneçam firmes, olhando para ti. Tu és fiel para cumprir, e teu tempo é perfeito. Que a espera seja um tempo de crescimento e não de angústia. Que a fé se torne mais forte e a esperança mais viva. Ó Senhor da alegria, restaura o riso dos que perderam a capacidade de se alegrar. Traz leveza, espontaneidade, prazer em viver. Que mesmo em meio às dificuldades, o coração encontre motivos para agradecer. Que a alma não se feche, que a vida não perca o brilho, que o cansaço não vença a esperança. Tu és a fonte da alegria que não depende de circunstâncias. Renova o ânimo dos teus filhos. Ó Deus de propósitos, revela o chamado de cada um. Que ninguém viva sem direção, sem sentido, sem saber por que está aqui. Mostra a cada coração sua missão, seus dons, sua utilidade no corpo. Que ninguém se sinta inútil ou perdido, mas desperte para o que foi criado. Que o teu propósito floresça em cada um. Usa vidas para abençoar outras vidas e que teu reino avance. Ó Espírito de fé, aumenta nossa confiança em ti. Que mesmo quando tudo parecer impossível, lembremos que tu és especialista em milagres. Ensina-nos a declarar vida sobre o que parece morto, luz onde tudo parece escuro, caminho onde não há saída. Que nossa fé não dependa do que vemos, mas do que cremos. Tu és o mesmo ontem, hoje e sempre. Ó Senhor da esperança, toca os que pensam em desistir. Aqueles que se sentem sozinhos, que já não veem sentido em continuar, que estão à beira do esgotamento. Renova agora cada um com teu amor. Mostra que há saída, que há um novo capítulo que ainda não é o fim. Levanta os abatidos, firma os fracos, reanima os que perderam o brilho no olhar. Tu és o Deus que não desiste de nós. Ó Deus de reconciliação, restaura lares em crise. E onde houver divisão, venha união. Onde houver gritos, venha diálogo. Onde houver indiferença, venha compaixão. Que os lares se tornem lugares de refúgio e não de dor. Restaura vínculos entre pais e filhos, entre irmãos, entre casais. Derrama teu amor e reconstrói o que foi quebrado. Ó Espírito Santo, continua a trabalhar em nós, mesmo quando não percebemos. Não desiste de nos moldar, não cansa de nos ensinar, não se afasta mesmo quando falhamos. Tu és paciente, fiel, presente. Obrigado por permanecer. Que continuemos crescendo em Ti todos os dias, até que sejamos cheios da Tua presença, firmes no Teu amor e constantes no Teu caminho. Ó Senhor da graça, visita os corações endurecidos que já não sabem mais como sentir. Aqueles que por tantas decepções criaram muros ao redor da alma e se distanciaram até de si mesmos. Quebranta com Tua ternura cada barreira, amolece o que foi petrificado, restaura a sensibilidade. Ensina novamente a chorar com liberdade, a sorrir sem culpa, a amar sem medo. Que a frieza dê lugar ao calor da Tua presença e que o coração volte a pulsar com esperança e verdade. Ó Espírito de vida, sopra novo ânimo sobre quem perdeu o sentido de continuar.
Aqueles que fazem o que precisam, mas sem alegria, sem vontade, apenas por obrigação. Traz de volta o brilho nos olhos, o entusiasmo por viver, a energia que nasce da fé. Que a rotina seja visitada pela tua leveza, que os dias se tornem mais do que sobrevivência. Dá significado ao que parece vazio e enche cada manhã com um novo propósito vindo do céu. Ó Deus que transforma, visita os corações orgulhosos. Mostra que a verdadeira força está em reconhecer as fraquezas, em pedir perdão, em recomeçar com humildade. Retira toda a altivez que afasta os relacionamentos, toda a dureza que impede o perdão, toda a autossuficiência que bloqueia a tua ação. Ensina o valor da mansidão, da escuta, da empatia. Que cada um aprenda a abaixar a voz para ouvir melhor e a estender a mão para reconstruir laços. Ó Senhor do impossível, entra nas situações que já foram consideradas perdidas, onde o homem disse que não há mais solução, onde os caminhos parecem fechados, onde tudo aponta para o fim. Mostra que tu és Deus de reviravoltas, de novos começos, de milagres que surpreendem. Que ninguém perca a fé por causa dos diagnósticos, das falas negativas, das estatísticas. Tua palavra tem a última voz. Opera onde ninguém mais acredita. Ó Espírito Santo, traz clareza aos corações confusos. Aqueles que não sabem o que sentem, o que pensam, o que devem fazer. Dissipa a neblina da alma, organiza os pensamentos, aquieta os sentimentos agitados. Que em vez de correria interna, haja silêncio e luz. Que a tua voz seja ouvida no íntimo e traga paz à decisão. Que cada passo seja guiado com confiança, sabendo que tu estás à frente, mesmo quando o caminho ainda parece incerto. Ó Deus fiel, restaura a confiança daqueles que foram traídos. O coração que se fechou depois da decepção, que duvida do amor, que teme confiar novamente. Tu és especialista em restaurar o que o mundo quebrou. Cura as dores que ainda sangram, cicatriza com cuidado, refaz os caminhos do afeto. Ensina que é possível amar de novo, confiar de novo, recomeçar com sabedoria e paz. Tua fidelidade cura a desconfiança humana. Ó Senhor da colheita, ajuda-nos a valorizar o hoje sem ansiedade pelo amanhã. Que não desperdicemos a vida esperando pelo dia perfeito, pelo momento ideal, pela resposta desejada. Que saibamos viver com intensidade o que temos agora, com gratidão no coração. Ensina-nos a ver beleza na simplicidade, a enxergar propósito em cada gesto, a encontrar teu cuidado nos detalhes do cotidiano. O hoje é o presente mais precioso que temos. Ó Espírito da verdade, expulsa toda mentira que ainda habita no coração. Palavras negativas que foram ditas e ainda ecoam. Crenças distorcidas sobre si mesmo, julgamentos recebidos e nunca curados. Mostra o que vem de ti e o que não vem. Substitui cada pensamento mentiroso por promessas vivas. Ensina a olhar no espelho com misericórdia, com dignidade, com amor próprio que nasce do teu amor. Que toda mentira perca força na presença da tua verdade. Ó Deus que nos chama à luz, liberta aqueles que vivem presos no pecado escondido. Aquilo que está escondido nos porões da alma, que ninguém vê, mas que continua corroendo por dentro. Traz arrependimento verdadeiro, quebrantamento real, coragem para confessar e buscar mudança. Que não haja culpa paralisante, mas libertação. Tu és o Deus que perdoa, restaura e dá um novo nome. Que o passado não tenha mais poder sobre o presente. Ó Senhor da ordem, organiza a vida daqueles que vivem em desequilíbrio, que perderam o controle do tempo, da saúde, das emoções ou das finanças. Entra com tua sabedoria e mostra por onde recomeçar. Tira o peso do caos e traz estrutura. Ensina a priorizar, a planejar, a descansar. Que cada área da vida esteja debaixo do teu governo e que a organização seja fruto da paz interior gerada por ti. Ó Espírito Santo, visita os jovens que se sentem sem direção. Em um mundo de tantas opções, vozes e pressões, que eles encontrem a tua voz.
Que não caminhem guiados apenas por sonhos ou medos, mas por propósito. Que se descubram em ti, que ouçam o teu chamado e que sejam ousados para viver diferente. Que não se percam nas comparações, mas floresçam no tempo certo, firmados na identidade de filhos amados. Ó Deus de esperança, não permitas que o cansaço nos roube a fé. Quando as respostas demoram, quando as forças diminuem, quando a espera pesa, dá-nos um novo fôlego. Sustenta-nos com tuas promessas. Renova-nos com teu espírito. Que a fé não dependa do que sentimos, mas do que sabemos. Tu és bom, tu és presente, tu és Deus. E quem confia em ti jamais será envergonhado. Ó Senhor do perdão, ensina-nos a liberar quem nos feriu. Não por fraqueza, mas por obediência. Não para esquecer o que houve, mas para não carregar mais o peso. Que o perdão seja libertação, não aceitação da injustiça, mas recusa de viver sob seu domínio. Toca com teu amor onde há dor, transforma a memória com tua graça. Ensina-nos a perdoar como fomos perdoados. Ó Espírito de reconciliação, une irmãos que se afastaram. Onde houve quebra de aliança, que haja restauração. Onde houve palavras duras, que haja pedido de perdão. Onde houve silêncio, que haja reencontro. Tu és o Deus que faz novos começos. Que as famílias sejam reerguidas, os laços refeitos, as pontes reconstruídas. Que a humildade seja maior que o orgulho e que o amor vença a distância. Ó Deus de provisão, levanta os que perderam o emprego ou a renda. Abre portas, mostra caminhos, envia recursos inesperados. Que não falte o pão, que não falte o sustento, que não falte a dignidade. Acalma os corações preocupados, guia os passos de quem busca. Tu és o Deus que cuida até do detalhe. Que nenhuma mesa fique vazia, que nenhuma criança chore de fome. Envia resposta, Senhor. Ó Senhor da criação, ajuda-nos a cuidar do nosso corpo como templo do teu Espírito. Que sejamos responsáveis com nossa saúde, atentos ao descanso, ao alimento, aos sinais do corpo. Que não nos cobremos com culpa, mas cuidemos com amor. Que sejamos bons mordomos da vida que tu nos deste. Ensina-nos a honrar nosso corpo com equilíbrio, respeito e gratidão. Ó Espírito Santo, acompanha os missionários, pastores e líderes que servem com dedicação. Renova suas forças, protege suas famílias, sustenta seus ministérios. Que não falte provisão, apoio, sabedoria e ânimo. Que sejam revestidos com a armadura espiritual e guardados do desânimo. Fortalece cada chamado, confirma cada passo e cobre com tua presença. Ó Deus eterno, lembra-nos sempre do quanto somos amados. Que em meio a tantas exigências, comparações e cobranças, nunca esqueçamos que somos teus filhos. Que nada pode nos separar do teu amor. Que mesmo quando falhamos, permaneces fiel. Que mesmo quando duvidamos, continuas conosco. Que cada respiração seja lembrança da tua graça. Ó Senhor de tudo, recebe esta oração como um perfume agradável. Não por nossas palavras, mas pela sinceridade do nosso coração. Que ela suba ao teu trono como expressão da nossa confiança, do nosso amor e da nossa entrega. Continua a nos transformar, a nos conduzir e a nos fortalecer. A ti toda a honra, toda a glória e todo louvor, para sempre. Senhor, agradecemos por cada palavra que tocou nossos corações neste momento de oração. Sabemos que o teu Espírito Santo está presente, ouvindo cada súplica, cada pensamento silencioso, cada lágrima que cai sem explicação. Não estamos sozinhos, mesmo nas noites mais longas, pois o teu amor nos envolve e nos fortalece. Pedimos que tudo o que foi orado aqui continue ecoando dentro de nós, trazendo cura, direção, paz e renovação. Que a tua graça nos acompanhe durante o dia, durante a semana, em cada passo da caminhada. Que nossa fé seja fortalecida, mesmo quando os ventos forem contrários. Ensina-nos a confiar mais, a depender mais de ti, a buscar a tua face com sinceridade. Que cada pessoa que orou conosco hoje sinta-se acolhida, segura e cuidada por ti. E que a tua presença continue conosco,
mesmo depois que essa oração terminar. Te entregamos, Senhor, todos os nossos pedidos e também os nossos silêncios, porque Tu conheces o que vai além das palavras e Teu amor cobre tudo o que não conseguimos expressar. Pedimos que continues trabalhando em nossas vidas, abrindo caminhos, fechando portas que não nos levam ao bem, restaurando o que se quebrou e dando novo fôlego à nossa esperança. Que o Teu Espírito nos lembre diariamente de que somos amados, escolhidos e sustentados por Ti. Abençoa nossas famílias, nossas decisões, nossos pensamentos e nossas emoções. Que possamos viver com o coração leve, sabendo que Tu estás no controle. E que possamos sempre voltar a este espaço de oração, para Te buscar, Te ouvir e Te amar cada vez mais. Fica conosco, Senhor. Em nome de Jesus, pedimos estas bênçãos e agradecemos por tudo o que Tens feito por nós. Amém. Lembre-se de apoiar o canal, sendo membro ou através das outras opções no link da descrição e comentário fixado. Se ainda não for inscrito, por favor, clique no botão inscrever-se e ative o sininho para receber todas as notificações e compartilhe este vídeo com seus amigos e familiares. Obrigado e até o próximo vídeo.